Número 2. O casuar de capacete. O casuar está entre as maiores e mais pesadas aves existentes no mundo. Ele pode atingir até 1,90 m de altura e pesar aproximadamente 70 quilos. Suas fortes pernas, equipadas com longas garras, fazem dele uma das aves mais imponentes e perigosas do planeta. Número 1. O avestruz comum. O avestruz é a maior ave que vive atualmente na Terra. Ele pode alcançar 2,70 m de altura, ultrapassar 150 quilos e correr a quase 70 km por hora, tornando-se também a ave mais veloz em terra. Mesmo possuindo asas enormes, ele não consegue voar, mas seu tamanho e sua força são impressionantes e incomparáveis.